Alex, eu sou da Marcenaria Hobbs Set Party e hoje eu trago meu novo trabalho, luminária. Você viu que essa luminária aqui, ó, eu pus no meu painel de ferramentas. Vocês viram aí que ficou bem, o painel ficou bem chamoso, entendeu? Dá aquele tchan no painel. Isso aqui, gente, essa ideia aqui, não precisa ser o painel também não, assim, vocês podem pôr em loja, pôr vários lugares, entendeu? Isso aqui é uma ideia, entendeu? Eu vou passar o tamanho não, porque vai depender muito do projeto que você vai fazer. Isso aqui é uma ideia também, que eu utilizei, do material, a maioria do material que é reciclado, entendeu? Essa madeira aqui, ó, é eucalipto, essa madeira não sei o que é, esse aqui é pinos e eucalipto. E essa aqui é eucalipto, essa aqui é perobinha, entendeu? Essa aqui também é eucalipto. Essas duas aqui, eu não sei, é a mesma madeira, tá? No meu pedaço de madeira. Eu não sei porque, por causa que ficou escuro desse jeito, dessa forma. Mas, cara, tá vendo que vou ter esse cara? E aqui atrás aqui, gente, vocês viram aqui, ó, que aqui tá solto, né? Essas duas madeirinhas aqui, ó. Ó, essas duas aqui, a madeirinha é solta. Qual o motivo? Porque se querer essa lâmpada queimar, aí é só tirar essa porca aqui, tirar esse bracinho, certo? E trocar a lâmpada. Então fica fácil de fazer manutenção, entendeu? E aqui eu utilizei uma porca americana, certo? Pra poder segurar esse toquinho aqui, certo? E aqui pra segurar esse bracinho aqui, ó, eu usei aquela porca... porca garra, entendeu? Então, pessoal, esse é o trabalho então, tá vendo? Um trabalho bem simples, certo? Que dá pra ganhar dinheiro, dependendo pra que você for fazer, certo? Vale a pena, ou mesmo você fazer pra oficina, loja, entendeu? Aí a ideia é de vocês. Então, pessoal, eu vou calma, não quebra não. Então, pessoal, eu vou indicar alguns canais pra vocês aqui, ó, certo? Que é canal show de bola, entendeu? Primeiro canal que eu vou indicar é Marcenaria do Lar. Ô, gente, quem puder dar aquela força aí, gente, entra no canal dele lá, do Alexandre, Marcenaria do Lar. Cara, o último trabalho que ele fez foi um quadro que... é uma obra de arte, cara, que ficou muito lindo, cara, ficou show de bola, cara. Entra lá pra vocês verem que o canal dele é muito top. O próximo, ai, gente, e vai ficar aqui, ó, o nome dele aqui, não sei, aqui embaixo, entendeu? É Marcenaria do Lar. O próximo canal que eu vou indicar é Ramos Oficina da Madeira. Gente, entra no canal dele lá, ele fez algumas casinhas de passarinho que ficou top demais, show de bola, cara. Entra lá pra vocês verem que o trabalho dele realmente vale a pena seguir. Entendeu, pessoal? Então, pessoal, esse aqui, ó, eu tô indicando esse canal pra vocês, porque o que acontece? A gente depende muito de vocês pra gente continuar trazendo esse tipo de trabalho, entendeu? Como assim? Como é deixando seu like, se inscrevendo, certo? E ativando o sininho. O que acontece? Isso vai mostrar pro YouTube que vocês estão gostando do nosso trabalho e vai divulgar pra mais pessoas, entendeu? Então a gente depende muito de vocês pra a gente continuar trazendo esse trabalho legal pra vocês aqui. Então, pessoal, se vocês gostaram do meu trabalho, não esqueça de deixar aquele like maroto, assinar o canal. Um bom dia, uma boa tarde, boa noite. Fiquem com Deus e fui!